Bom dia, pessoal. Renan, da BNP Seguros. Tudo bem com todo mundo? Primeiramente, agradecer esse último vídeo que foi postado aqui da corretora. Mas muitos, muitos, muitos seguidores do Chico entraram em contato com a gente. A gente fechou muito negócio. Tem muito mais motos hoje seguradas por conta desse último vídeo aí que foi feito. Agradeço mesmo, tá? E com certeza a gente vai dar uma boa assistência para vocês no que vocês precisarem. Qualquer dúvida, tá? Em caso de sinistro, em caso de precisar de alguma assistência, alguma coisa, vocês têm nossos contatos. Aí a gente está sempre à disposição. Tirar umas dúvidas referentes ao seguro da motocicleta, somente. Os dois seguros mais contratados. O Suhai, que hoje a gente tem o roubo, furto e a indenização integral por colisão, incêndio, fenômenos da natureza, e o seguro total. Tá. O seguro da Suhai, nós vimos que teve muitas dúvidas referentes ao tipo de indenização. Tá. A Suhai, ela cobre o roubo e furto total da motocicleta, total. Então, tipo assim, se retirarem só um farol da motocicleta, não cobre. Tá. É o roubo e furto total e a perda total por colisão ou incêndio. Ou fenômenos da natureza também, tá? A perda total se caracteriza com 75% da tabela FIPE. Uma dúvida que veio. Renan, caso minha moto for roubada e encontrem ela, o que que acontece? Moto está batida? A seguradora vai me indenizar? Caso a sua moto esteja com uma colisão acima de 70% da tabela FIPE, sim, ela indeniza. Abaixo disso, não, não indeniza, Suhai não indeniza, tá? Porém, a seguradora tem 7 dias do momento do sinistro, tá? Do momento da comunicação com a seguradora, ela tem 7 dias para tentar encontrar o veículo. Se ela não encontrar, começa o processo de indenização. E aí, se acharem a moto, paciência, a moto é da seguradora, tá? Já foi indenizado, começa o processo de indenização. Tá bom? Então, não sei se deixei bem claro, mas resumindo, é essa a situação, tá? Referente ao roubo e furto da moto. Tá? Caso venham encontrar ela, antes dos 7 dias, é devolvida para o dono. Se tiver batida, não tem a cobertura, a não ser que seja acima da FIPE. Tá? Referente à indenização integral: colisão, queda, incêndio. Caiu uma árvore em cima, espero que jamais aconteça, sabe? Tem todas essas coberturas, seguro bem, bem, bem completo na parte de indenização integral. E agora a gente vai passar para o seguro total. Seguro total, que nós trabalhamos com a Sul-América, Porto Seguro, Tóquio, Itaú, Allianz. São várias seguradoras hoje, Bradesco, várias seguradoras que aceitam seguro da motocicleta. Tá? O seguro total é aquele seguro convencional, com franquia, com participação obrigatória. Tá, ele tem coberturas adicionais que podem ser feitos para faróis, lanternas, retrovisores. É o seguro completo, chamado compreensivo. Roubo, furto, colisão, incêndio, colisão de não indenização integral, né? Seria abaixo de 75%. Tá? É o seguro total. Todos esses seguros têm assistência 24 horas. Assistência 24 horas contempla o quê? Na Suhai, 200 km, guincho, táxi, troca de pneus, faltou bateria, faltou gasolina, tá? Guincho limitado a 200 km. Ah, mas é 200 km, dá 100 para ir, 100 para voltar. Não, 200 km. Um exemplo, segurado tá em Santos e precisa levar o veículo a São Paulo, entendeu? De Santos a São Paulo, digamos que dê 130 quilômetros, tá? Esses 130 quilômetros que contam, entendeu? Não ficaria daí os 260, que seria a ida e a volta do guincho, entendeu? O guincho recebe para isso, para ir e voltar, mas ele te leva até o local. Precisando de qualquer assistência, faltou bateria no sábado, no domingo, vocês têm o número da corretora, o número da seguradora, vocês podem estar ligando, tá? Com total assistência. Aconteceu um sinistro. Tá? Qualquer sinistro que venha acontecer, a gente sempre pede que, primeiramente, se reportem à corretora. Por quê? Todo dia acontece sinistro aqui. Todo dia nós atendemos um sinistro diferente. Tá? Então a gente já tem aí uma gama muito grande de acontecimentos e
para dizer, ó, faz isso, faz o boletim, não precisa de boletim, pode fazer o boletim online amanhã, tá? A moto foi roubada, vai até uma delegacia, fica tranquilo, tá? A gente vai correr atrás tudo. Todo o processo de sinistro é feito pela corretora, a gente só precisa, claro, dos documentos, né? Se precisar de um comprovante de residência, alguma coisa, a gente vai pedir para vocês. Mas todo o processo é feito aqui pela corretora de seguros. Tá? A gente não trabalha só com a venda do seguro, nós administramos toda a carteira do seguro. Então, o que vocês precisarem, tá? Nós ficamos à total disposição. Caso vocês tenham alguma dúvida, eu peço que, tá, perguntem aqui embaixo, que a gente vai estar respondendo. Aí, se não puder responder, qualquer coisa, tem nosso Instagram, tem nossos telefones, a gente fica à disposição de vocês. Muito obrigado pela aceitação que está tendo, a gente está fechando bastante negócios, bastante motos seguradas. Se acompanhar o nosso Instagram, né, vocês vão estar vendo, no WhatsApp meu, do Jonas, que a gente está trabalhando mais com vocês na parte de motocicleta, a gente vai estar também postando, tá? E qualquer dúvida que vocês tenham, é só ligar, a gente fica à disposição. Um abraço!